obrigada. Eu queria que você começasse falando da sua experiência fora do Brasil, que a gente ainda não falou dela. Bom, a minha geração de concluintes de curso de Ciências Sociais, no caso Sociologia e Política, especificamente o que eu fiz, não é, foi muito solicitado a viajar para o exterior, seja por atrações do exterior, seja por pressões internas no que diz respeito à falta de condições de vida política, cultural no próprio país. E, ao mesmo tempo, uma oferta muito generosa de bolsas nacionais e internacionais para o Brasil. Essa é uma coisa importante, porque, ao contrário das outras ditaduras militares, digamos assim, a brasileira se distinguiu de outras latino-americanas e mesmo ibéricas, porque ela foi profunda e eficazmente modernizadora no que diz respeito ao ensino superior. Não é? E um dos elementos dessa modernização foi propiciar bolsas de estudos no exterior. Não é? Então, muitos colegas meus saíram e tiraram grande proveito de seus doutorados na Europa e nos Estados Unidos, predominantemente. Eu não saí, não é, para doutorado, eu permaneci no Brasil por diferentes circunstâncias, mas o meu pós-doutorado foi feito na França. No início dos anos 90, isso deve ter sido 1991, 92, não é? Quando eu consegui um ano de licença do Brasil, lecionava nessa época na Universidade Federal Fluminense, então com todo o apoio institucional do Estado brasileiro, passei um ano na França junto à equipe de sociologia da educação do CNRS e vinculada à Universidade de Paris 5. Então foi de grande importância para mim, foi um momento de tomar contato com pesquisadores franceses, de tomar contato com a bibliografia e com eventos acadêmicos de grande importância. E por que a França? A França, bom, foi um misto de escolhas familiares. Eu fui com mulher e duas filhas, não é? Elas tiveram um elemento determinante, mais uma vez tenho que dizer isso, nessa escolha. Mas, por outro lado, o conhecimento e o uso da tradição francesa na sociologia foi importante. E aí vamos de Durkheim, enfim, o grande pai ou avô, até Bourdieu e Passeron, não é? Já naquela época separados, não é? Mas Bourdieu acelerando e em grande produção, não é? Esse que foi provavelmente o maior sociólogo do século XX, não é? Se Durkheim foi o maior do século XIX, né, ele foi o maior do século XX, independente do fato de terem vivido aqui e ali, mais para lá, mais para cá, em termos do fim do século cronológico, não é? Mas esse pós-doutoramento, ele teve mais tarde um desdobramento, 10 anos depois, que foi a ocupação da cátedra brasileira na École des Hautes Études en Sciences Sociales, a Cátedra de Ciências Sociais Brasileira Sérgio Buarque de Holanda. Esse foi um grande empreendimento brasileiro em alguns países, na França inclusive, mas também na Grã-Bretanha, também nos Estados Unidos, não é? E que não tem tido o mesmo apoio de diversos governos. Ele surgiu na época do governo Fernando Henrique Cardoso, com o apoio direto do Vilmar Farias, sociólogo, não é? E alguém de uma grande visão internacional da possibilidade da projeção nossa em outros países. E eu tive a felicidade e a honra, não é, de me candidatar a essa cátedra e a ocupei em 2000, 2001, durante 4, 5 meses. Não é? Essa cátedra estava radicada na Maison des Sciences de l'Homme, aliás, mais do que na École des Hautes Études, apesar de coabitarem, não é? As inter-relações eram intensas. E foi também de grande importância. Mas eu queria, Helena, respondendo à sua pergunta, focalizar duas experiências internacionais de experiência de efeito marcante no meu trabalho. O primeiro foi na Guiné-Bissau, em janeiro de 1976. Não é? Vale a pena falar um pouquinho dos antecedentes,
não é? A Guiné-Bissau recém-independente, com a proclamação do Estado, não é? Guiné-Bissau e Cabo Verde constituindo o mesmo partido, o mesmo Estado, não é? Sob a hegemonia do PAIGC, Partido Africano para a Independência da Guiné e Cabo Verde. É, e os outros países africanos, lusófonos também, a Moçambique e Angola, tinham recém-proclamado o Estado, em diferentes situações geopolíticas e econômicas. Guiné e Cabo Verde, o mais pobre deles, e, portanto, mais sujeito a atividades hegemônicas do tipo que o Brasil, no caso da ditadura, fazia. Que era projetar, no sentido estratégico do termo, não é, as suas ações sobre um pequeno país, mas que pudesse ter resultados políticos importantes. O Brasil tinha apoiado a dominação salazarista na África durante todo o tempo. Não é? E agora havia um certo ressentimento das novas elites diante dessa projeção brasileira. Embora o Brasil tivesse sido um dos primeiros países a reconhecer a Angola libertada e também Moçambique, havia um certo retraimento, não é? E talvez com uma espécie de movimento compensatório desse retraimento, a abertura para a pobre Guiné-Bissau. E aí atendendo a distintas demandas, inclusive a do Vaticano, não é, que tinha interesse em manter os seus apoios nos demais países. Mas, diante do marxismo ostensivo da Frelimo em Moçambique, não é, e do pequeno, mas potencialmente grande, MPLA em Angola, não é, o Estado mais vulnerável era justamente Guiné-Bissau. E foi, então, como resultado desses vetores é que surgiu esta missão da Universidade Cândido Mendes a Guiné-Bissau. Interessante, porque isso já vai nos levando para os países de língua portuguesa. Né? Pois, muito curioso isso. Isso raro para essa época, não? Para essa época, muito raro. É. A Universidade Cândido Mendes tinha um pioneiro centro de estudos afroasiáticos. Não é? E foi esse centro, não é, que organizou a missão. Ele era dirigido pelo José Maria Nunes da Conceição. Foi ele que me convidou para integrar. Eu trabalhava na Fundação Getúlio Vargas nessa época, eu creio. Não, já não. Mas tinha estado aqui no Instituto de Estudos Avançados em Educação. Não é? Mas na Universidade Federal Fluminense eu estava... E fui convidado a integrar essa como missão. Como é chegar lá? Como é e assim? Convidei um mestrando. Não, retifico o que eu dizia. Estava sim no IESAI. Estava ainda aqui. No IESAI. Veja, isso foi no início de 1976. O IESAI ainda existia e eu ainda fazia parte dos quadros do IESAI. Não é? E convidei um mestrando baiano, José Oliveira Arapiraca, uma pessoa com grande experiência no ensino superior de licenciatura e da educação básica, usando a nomenclatura brasileira de hoje, não é? Início do século XXI. Você perguntou como foi chegar... Como foi essa experiência? Não, foi fantástica. Mudou a minha obra. Antes da Guiné-Bissau, eu tinha algumas tendências populistas muito marcantes na minha obra. E que estavam presentes, de alguma maneira, misturada a outros vetores, num livro chamado Educação e Desenvolvimento Social no Brasil, que teve 12 edições, exerceu uma certa influência, um certo apelo naquele momento, né, no... fim do governo Médici, começo Figueiredo, etc. Generais ambos. Não é? E ir a Guiné-Bissau foi muito interessante porque a experiência prática da construção do Estado na Guiné mudou o meu trabalho. Quando eu cheguei, eu vi o quê? Era uma elite política formada no exterior e na própria luta guerrilheira, não é?
que tratava de construir o Estado com grande apoio do Estado português, resultado da Revolução dos Cravos, colonialista até um ano e pouco antes, até a véspera, e de muitos estados estrangeiros interessados em ocupar aquela cabeça de ponte, estou usando uma expressão militar de propósito, aquela cabeça de ponte no Ocidente africano. O Brasil, inclusive. E rendeu frutos depois com as construtoras em Angola, sim, em Moçambique, comércio, etc. Não é? Por exemplo, a Holanda doou um liceu inteiro para Guiné-Bissau, construiu. O Vaticano acionou um elemento importante da sua inteligência no Brasil, Cândido Mendes, para enviar essa missão com o apoio do governo brasileiro lá. Então, nem eu era da inteligência do Vaticano, nem do governo brasileiro, mas acabei indo nesse tipo de missão, sabendo o que eu estava fazendo. Não é? Por que essa missão? Porque a que isso interessava ao Comissariado Nacional de Educação e Cultura da Guiné? Um interesse muito específico. Porque nessa época o governo português ameaçava a Guiné de retirar os professores cooperantes dos liceus se o governo da Guiné não aceitasse arcar com a dívida do Banco da Guiné, que foi contraída para fazer a guerra contra a libertação nacional. Algo que Portugal fez com o Brasil, não é? Só que bem sucedidamente, alguns dois séculos antes. Não é? E era um mecanismo de chantagem. Ou vocês assumem a dívida ou nós retiramos os cooperantes. Seria um colapso da educação pública urbana, não é? Na Guiné. A alternativa era buscar apoio no Brasil, porque o pessoal falava português, ou pelo menos algo parecido com a língua portuguesa, não é verdade? Também havia livros disponíveis, algumas então coisas. Então você ia para formar professores? Este era o objetivo. Eles queriam o seguinte: como nós podemos, em curtíssimo prazo, formar professores na Guiné para o ensino secundário? Então nós tínhamos alguma experiência bastante variada no Brasil, iríamos ver o que era possível fazer. E isso fizemos. Viajamos pelo interior, entrevistamos muita gente e apresentamos um projeto, não é? Para formar professores de uma maneira rápida e que tivesse um enraizamento muito forte. E foi implantado? Não, não foi implantado. Por diferentes razões, não é? Eu quero contar um pequeno caso que é interessante, porque eu não sabia o que é ser um consultor internacional. Um cooperante. Não é? Eu desembarquei na Guiné com toda a adesão ideológica, não é, afim com o movimento de libertação do povo da Guiné. Não é? Com Cabral de todas as linhas. Não é? E além de responder esta questão objetiva, não é, do governo guineense, do Comissariado Nacional de Educação e Cultura, eu me meti a fazer um relatório de moto próprio, responder a perguntas que não me foram feitas. E fiz um relatório pessoal onde criticava, com algum jeito, mas de todo modo criticava, medidas da política educacional do governo guineense. O resultado foi o pior possível, claro. Uma delas, eu criticava: como é que vocês podem fazer o ensino primário em português para crianças que não falam português? Elas falam crioulo, mas português só um pouquinho, na zona urbana, não é? A elite fala português, mas as crianças da cidade não falam português. Então vocês têm que fazer a primeira alfabetização tem que ser em crioulo e depois ensinar o português como a segunda língua. Nessa época o Senegal já estava ameaçando fazer isso com o Wolof. Alfabetização em Wolof, a etnia dominante. Não era um crioulo senegalês. Na Guiné não dava para fazer isso, porque não podia pegar a língua de uma etnia, mas havia algo disponível e muito mais conveniente para ensinar uma língua internacional como segunda fala, não é? O português, que era o crioulo, uma derivação de línguas
guineenses com o português, sei lá, quientista, enfim, essa mistura estava em vigor. E eu tomei contato com essa nova língua. Eu disse, olha, é isso que tem que ser feito. E outra coisa, vocês estão usando o método Paulo Freire para ensinar uma língua estrangeira, para ensinar o português. Não pode, isso é contraditório com o método Paulo Freire, porque tem isso. Se o Vaticano atuou via Cândido Mendes, não que nós fôssemos portadores de algum evangelho, não era isso. O Conselho Mundial de Igrejas enviou a missão do Paulo Freire para lá. Não é? E estava utilizando aquele método de fama mundial e da maior importância no século XX. Paulo Freire foi o maior pedagogo do século XX, mas para ensinar a língua estrangeira. Isso é totalmente contraditório com a que própria filosofia do método. Que era mais afinado com a conscientização, né? Com a dimensão política da Revolução. Ou para ensinar o domínio simbólico, aí eu estou usando expressões bourdieuianas, né? O domínio simbólico de uma fala da qual o destinatário tem o domínio prático. Então, nesse caso, nem havia o domínio prático e nem o rudimento do simbólico. Portanto, estava condenado ao fracasso, como de fato aconteceu. Claro que aí o dirigismo cubano exerceu um papel importantíssimo no fracasso do método Paulo Freire. Não foi o próprio fracasso no embate com a realidade, mas a mediação cubana, até onde eu entendi, foi muito importante. Então eu vi isso, quer dizer, o que é que esse Estado, o que é que essa elite revolucionária bem-sucedida estava fazendo? Usar a língua do colonizador? Não é? Como condição de acesso a uma cultura universal, universal mais ou menos, né? Mas visto dali universal, não é? Para ultrapassar, no sentido dialético do termo, a própria, ou as próprias determinações culturais da dominação colonial. Isso para mim era uma enorme novidade. Isso para alguém que tinha uma formação mais ou menos populista e que estava na minha obra, não é? Propiciada esse populismo pela reação à ditadura militar. Não era alguma coisa íntima minha, ou autogerada, autoproduzida. Não é? Isso foi de grande importância. Se alguém for comparar o que eu escrevi depois de janeiro, fevereiro de 76, não é? Com o que eu escrevi antes, vai perceber claramente essa perspectiva. Né? A Guiné foi responsável. Por isso. Eu aprendi muito lá, não é? Foi de grande importância. Foi, talvez... E se manteve esse contato com o país? Não se manteve, porque eu saí assim como uma espécie de renegado, né? Já que propus esse relatório, não é? Mas mantive assim uma cordialidade com algumas pessoas. Uma delas... Mas com interesse intelectual? Não, uma cordialidade, eu diria afetivo, não é? E uma dessas pessoas era eu vou dizer um nome que talvez não seja exato, a coordenadora do ensino secundário do Comissariado Nacional de Educação e Cultura, Dulce Borges, que veio a ser uma professora de física, formada em Portugal, mas guineense. Ela veio a ser ministra da Educação, não, Comissária Nacional de Educação. Nos tratávamos todos de camarada, não é? E ela veio a ser a comissária e foi presa por um golpe de Estado. E isso, não sei se antes ou depois, da triste separação da Guiné e de Cabo Verde. Vieram ser dois estados, como são hoje. Não é? E Dulce, depois de presa, acabou se exilando em Portugal. E eu a encontrei, na época do meu pós-doutorado, em Paris, na Unesco. Por acaso, na sede da Unesco. E, mais uma vez, por acaso, em Brasília, ela já, a quadro da Unesco, e trabalhando na missão da Unesco em Brasília, onde eu suspeito que esteja nesse momento. Não é? Então foi algo assim muito interessante revê-la em Paris, e ela foi uma intérprete, não no sentido de traduzir as palavras, mas de permitir a apreensão dos grandes enjeux num simpósio, um congresso, algo assim, muito importante da Unesco, sobre o ensino superior a que eu assisti. Não é? Então, essa foi algo assim importante. E, Luiz, você acha importante essa conexão do Brasil? O Brasil esteve sempre muito separado dos países de língua portuguesa, intelectualmente. Nós tivemos sempre uma certa reação, a nossa formação vem sempre ou dos Estados Unidos ou da Europa, e
um distanciamento razoável que começa a ser, pelo menos, repensado agora. Você acha que faz sentido essa aproximação? Faz todo o sentido do mundo, não é? Eu acho que um dos elementos da nossa separação, além da atração que os países centrais, os países imperialistas exerceram sobre nós, não é? Foi o fato do salazarismo funcionar como um bloqueio. Uhum. Entendeu? Para gente de ideias abertas, Portugal, como a Espanha também, era um lugar onde não se devia ir. Não é? Ao contrário, eles vinham para cá. Não é? Quem lá estava de mente aberta vinha para cá. Inclusive quem tentou insurreição contra o regime salazarista veio para cá. Depois da Revolução dos Cravos, a situação começou a mudar. Não é? Tanto que hoje eu tenho contato com alguns portugueses para estudos comparativos sobre a temática que mais me atrai no momento, que é a questão da laicidade do Estado. Não é? Eu tenho um texto... Você tem feito essa pesquisa comparada? Eu tenho um texto à espera de publicação, deve sair publicado em Portugal este ano, eu espero que seja este ano, 2012, não é? Num livro organizado por uma professora da Universidade de Lisboa e outro da Universidade do Minho, não é? Sobre comparações Brasil-Portugal. E eu produzi um capítulo com um colega da Universidade do Minho, José Augusto Pacheco, comparando, não é, a questão da religião e da educação moral e cívica no Estado Novo, de lá e o de cá. Que bom. Então, me deu grande satisfação produzir esse texto. Nós fizemos algumas, pontuamos semelhanças e diferenças do Estado Novo de lá com o de cá, não é? E eu acho que isso foi muito importante. Parcerias desse tipo podem continuar. Mas há outras parcerias que são apenas promissoras, eu suspeito. Por que razão, Helena? Eu coordeno atualmente o Observatório da Laicidade do Estado na Universidade Federal do Rio de Janeiro, que tem uma página, não é, disponível, um sítio disponível na internet, o OLE, Observatório da Laicidade do Estado. E nós recebemos consultas de gente de outros países, da França, dos Estados Unidos e de países lusófonos, principalmente de Angola. Principalmente de Angola, alguns de Moçambique também, Portugal também. Mas é muito interessante que gente de Angola tem consultado a nossa página. O que haverá de interessante para compararmos em Angola? Eu não sei. Que de interessante haverá com Moçambique? Eu soube, num contato muito rápido com um colega moçambicano, num seminário na França, que Moçambique, depois da hegemonia da Frelimo, estava com uma área de disputa de grupos religiosos. Não é? De um lado, os católicos, de outro lado, fundações evangélicas norte-americanas e, de outro lado, os muçulmanos da Arábia Saudita. Cada um queria montar a sua universidade para exercer hegemonia sobre um dos países mais pobres da África. Então, eu creio que há, talvez, elementos para nós compararmos, não é, as vicissitudes da questão da construção da laicidade do Estado, não é, de um lado e do outro do Atlântico Sul. Que interessante, Luiz. Tem uma pergunta que nós sempre fazemos aos nossos entrevistados sobre se você tivesse que falar de um livro, um texto, uma referência que tenha sido fundamental na sua trajetória. Difícil escolher um, mas, enfim, você fica à vontade para... Não, eu vou dizer um. Que, aliás, não é um livro inteiro, mas é o anexo de um livro. Olha só que coisa pequena, no tamanho físico, né? Definitivo. Pois é. O livro se chama Educação e Desenvolvimento no Brasil, de Roberto Moreira. Foi um renovador da educação brasileira, e que, lamentavelmente, no entorno da luta contra as reformas políticas do governo João Goulart, ele optou pelo lado golpista. Ele veio a ser um dos intelectuais do IPES, Instituto
de estudos políticos e sociais. E acabou com isso. Não é? O golpismo venceu e ele acabou. Mas o Roberto Moreira, que eu frisei, é de antes. Ele publicou um livro em 1960 ou 61, pelo CLAPX, Centro Latino-Americano de Pesquisas e Ciências Sociais, que era um órgão da Unesco com sede no Rio de Janeiro. Publicou esse livro, Educação e Desenvolvimento no Brasil. O livro não é bom, porque ele foi escrito na Universidade de Chicago para americano ler, explicando para americano a formação do Brasil e a educação no Brasil. Esse livro não me diz nada, mas ele tem um anexo chamado Sociologia Política da Lei de Diretrizes e Bases, que estava justamente sendo aprovada pelo Congresso Nacional e indo à sanção do presidente João Goulart. Não é? Este trabalho é da melhor qualidade e eu acho que ele me deu régua e compasso para análise política da educação brasileira, para a sociologia política da educação brasileira. Então, veja só, um capítulo de um livro ruim, não é? Mas que despertou uma vocação de análise da educação brasileira. Tá, sim. Que bom. Alguma coisa também? E você quer acrescentar? Não, acho que está bem. Acho que até já falei demais. Não falou demais. Muito obrigada, Luiz.